Yokoso, seja bem-vindo. Mais um dia do fininho. Ó, vamos aí. Drive Club, Trans Atlantic Cup. Vai saber que é isso. Ó, McLaren, velho. Super carro, velho. Ó, eu gosto desse aqui. RUF. Vai saber como fala. RUF. Mercedes-Benz. É, vamos ver qual jogo. Ó, tem dupla fama aqui, ó. Ganha 2 pontos. Com esse Austin. Austin Martin. E caramba. Vamos ver. Com esse aqui mesmo. Tá dando dois. O dobro de ponto. Especial não tenho, então vai de cor do brasileirinho. Bora com esse mesmo. Você viu? Tem um iPad grudado do lado ali. Chegar em segundo, chegar em segundo. Em primeiro no ranking, bicho. Que é o fininho, velho. É nada. Bora. Foi. Corre, então. Nossa, o carro parece um sabão, velho. Fica na. Fica no asfalto. Varta pra pista. Caramba. Ai. Tá louco. Velho, tá difícil controlar aqui, mas tô indo, por que tô indo em sexto. Lamborghini, Lamborghini aqui na frente, não é? Acho que é Lamborghini. Ó, agora sim. Aston Martin, toma ali. Sai, ai, cara, fica aí, fica no cara, ô caralho, segundo, segundo, a curva, faz a curva, ai, cara, parece um sabão o carro, mano. É leve, hein? Uma fusquinha. Aê. E pistinho. Cara, se essa eu vou chegar em dos primeiros. Que beleza, hein? Ó, mostrando a proeza. Já se dá pra chegar em primeiro? Ó, por dentro. Olha, não, sai fora. Acaba perdendo a corrida. Jogar por dentro é ruim. É só pra quem manja mesmo. Segura. Ah, caramba. Ah, não. Não, fica. Opa! Não! Caramba. Cadê? Tá tudo grudado. Sai daí! Agora, 90%. Isso. Vamos! Ai! Não! Não! Fica na carra! Ah! Não acredito! Só em último! Pô, na linha da che. Ah, meu! Olha só! Que peseta, meu! Ai, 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 ai. Sem comentário.
E você viu só? Caramba. Noite, meu. Vamos lá. Puta, muita sacanagem, velho. Muita sacanagem, meu. Na última curva, última reta. O segundo. Tá em segundo, hein? Por dentro, ó. Da hora. Ainda vou aprender a jogar por dentro. É só ficar jogando por dentro, né? Não, melhor voltar. Vou perder a corrida aqui. Senão já sabe. Pera aí. Ai, ai. Vou fazer. Vou trocar a câmera. Pera, vou mexer aqui a cabeça antes. Pô, legal. Caramba, tô sendo espancado aqui, meu. Volta. Volta. Quer me servir? Volta. Vamos, vamos. Tô. Aos poucos a gente vai conquistando. A gente não pode perder. Vamos embora. Caramba, meu. Tá começando a pegar um pouquinho. Acho que eu vou pegar o outro Aston Martin, talvez seja melhor. Mas também 270 km. Ele tá um sabão mesmo. O carrinho tá leve. Curvinha, quase, quase, quase. Pô, só vê o farol vermelho. Chega nunca, não? Só sei usar a única técnica. Não consigo andar como os carros andam na tangência dele. Nossa. Na curva corro mais pra tentar chegar neles. Daí, porrada. Pra mim não sai fora da pista. É assim que eu jogo. Eu trombo neles. Quer jogar bonito, sem amassar o carro. Acho que não dá pra chegar no final não, jogando aqui. Eita. Ai, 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 volta, volta, isso, volta, volta, volta. Caramba. Ah, quinto. Até que tá aqui. Tá, subiu, ai. Aí, opa. Está amanhecendo já. Melhor visão. Tá aqui muito também. Muito da hora. Tô correndo mesmo, forçando mesmo. Opa, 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 opa. Tô forçando mesmo nas curvas. Caramba, meu. Consegui chegar nos caras? Curva. Não vai dar não. Não foi, só amassei o carro. Ai ai, vou tentar com outro carro lá. Com outro Aston Martin. É, pode esquecer. Treinar bastante aí com sabãozinho. Vamos lá. Vamos lá de novo. Outro carro, outro. Outro, outro, outro. Cadê, cadê? Esse aqui, um amarelo. Lamborghini.
Mas vamos descer Aston Martin aqui. De brasileirinho. Vamos ver como ele se comporta. Ou eu me comporto com ele, né? Vamos lá, hein? Agora sim. Sentir firmeza. Ó, é mais firme, hein? Ele é mais. Como fala assim? Ele é mais. Ah, deve correr menos, então. Ele fica mais estável, ele segura mais no chão. Opa, ó, isso. Ligeiro, hein? Isso, técnica. Vai jogando tudo pra fora. Caramba, não sei como fazer aquelas curvas ali. Isso. Opa, tudo inferno. Cara, carro Fórmula 1. A Lamborghini de novo, velho. Tá me incomodando, hein? Vai pra trás. Vamos. Consegui empurrar ainda mais outro ainda. Ah, cara. O que entenda? Volta. Isso. Firme. Manteia. Concentração. Tá difícil isso aqui. Ah, quase. Isso. Olha que viado. Ficou nervoso. Ah. Sempre um bate e outro passa. Caramba. Isso. Opa. Tô indo bem. Tô aos poucos. Vai, vai, hein. Fiz aquela peseta que eu fiz lá. Na última reta perde tudo. De segundo pro décimo lugar. Como pode? Ai, caramba. Carrinho fica na pista. Ó, tá longe. Tá longe. Segundo. Oba. Aí. Consegui, hein? Segundo. Ei. Já vi que é bem melhor. Bem melhor que. Pelo menos pra mim, né? Que o outro lá. O outro tem um sabão, velho. Sabão no pneu. Pneu feito de sabão. Vamos. Opa. Fica na pista aí. Vai. Opa. Aí. Caramba, tá difícil aqui. Vamos. Olha, correndo, cara. Não chega. Curvinho. Danado. Isso, garoto. Vamos lá.
Então com na coisa com firmeza. Vamos, isso. Sai daí. Opa, ai, opa. Volta. Tentei fazer uma proeza ali. Malandrinho. Quase me ferrei. Perdi a cavalinha, né? Mas é mais um light. É caramba. Ei, Lamborghini. Opa. Ai, ai, ai. Tá longe, nada, velho. Tá com muito cuidado. Mal. Ah, o que tá acontecendo? Passou todo mundo. Meu carro não corre, não? Tem turbo, eu não sei. Não, sai daí. Fica aí. Aí, parede. Foda. Olha. Ai, cara. Ops. Au. Aí. Opa, volta. Foco. Foco. Vamos lá. Certo. Ai, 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 ai. Em último. Última volta. Não vai. Tem que jogar contra o ar. Uruf. R-U-F. Sete. Ruff. Batatinha. Ruff. Opa. Já era. Vai estar todo mundo junto, velho. Caramba. Olha o paredão aí, me segurando. É, não tem jeito. Ai, ai, ai. Já sei. Vamos com o outro lá. Uruf. Bora. Cadê? Qual? Esse aqui mesmo. Eu tenho um carro, mas não consegui liberar os acessórios dele. Tipo, pintura, essas coisas. Ai, ai, ai. Ó, oh, Drive Club vermelho. Vambora, isso. Parece um Porsche, né? Fininho, né? Será que é da família do Porsche? Vamos ver por dentro. Ela é um Porsche, velho. Ó, parece um Pikachu ali na frente, um negócio amarelo. O carro. Ai, caramba. Ah, mas é melhor, hein? Opa, vai jogar por fora porque... Mostra a tristeza. A tristeza aqui do homem. Oh, caramba. Mas ó, bem melhor. Me compara. Cara, você fala pra mim que esse aí é um Porsche. Eu falo, é um Porsche. E carrinho. Paredão. Me segura aí. Cara, é bom esse carro aqui. Ah, toma ali.
Não tem carro, vai parede mesmo. Agora sim, ó. Eu e os primeiros correndo aqui, ó. Tem segundo, mas eu vou passar vocês pra ver. Aqui é o PQP falando, velho. Vambora. Oi. Pá. Isso. Concentração. Cara chato. Ah, é Porsche também? Não, é o mesmo carro. RUF. Ah. O esquema é ver o carro que o cara tá usando primeiro. Caramba. Aí. Firme. Oh, oh, oh. Segura. Ah, caramba. Velho, segura. Toma aqui. Aê. Aê, consegui. Isso. Tem um engarrafamento lá. Ou era fininho? Todo mundo bateu um atrás do outro. Caramba, quase, mano. Quase, quase. No final de novo, quase fiz merda. Calma, concentração. Aê! Tandandan! Ó, falei! Carrinho aí é fogo, hein? Primeiro lugar. Ó, meu, 2 estrelas. Isso! De noite. Sim. Bom, bom, vambora. Ó, oh, primeiro, velho. Na arrancada. Ó, oh. Oh. Aí sim, ó. Toma, né? Pisteminha agora. Ó, oh, segura. Ai, caramba. Ai, ai, ai. Ah, a... vai. Canta a vitória do tempo. Em último, tá vendo? Literalmente. Opa, mas vamos lá. Corre atrás, corre atrás. Tudo nessa vida tem que correr atrás. Vamos lá. Toma. Isso. Opa. Ai, caramba. Oh, o carro reclamou aí, me segurou. Fez sua função de segurar, hein. Boa. Ai, aê. Ó, oh, já tem primeiro. Aê, esse é o carro, velho. Caramba. Esse carro é fogo. Corre. Opa, e aí? Caramba. Pô, sou fogo, hein? Não, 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 não. Não, opa. Aí. Volta. Toma, na orelha. Me mirado. É Ferrari, meu, primeiro carro. Não, Ferrari? Lamborghini. Não, Ferrari. Tem mais uma volta ainda. Tudo pode acontecer. Ai, caramba, curvinho, curvinho. Aê, tecta, aê. Firme. Só tá longe. Tá nada, tá na cola, velho. Tá na cola mesmo. Opa. Ô, oh, segura. Ó, oh. Você viu?
Quase, quase, quase perco o controle total ali. Aquela coisa. Tudo bem, tudo bem. Se ficar nessa, passa, depois eu consigo passar e mantenho. De boa. Eita. Vem cá. Ferrari. É Ferrari. Não, é o Rufo. É o mesmo carro, né? Opa. Ó, você viu? Destreza. Opa. Segura. Mas dentro da pista, mano. Reta final, reta final. Ei, é reta final? Não, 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 não. É ou não é? É? Opa. Aí, ó. Bora. É isso aí. Vitória. Yeah. Primeiro nos dois. Lindo, lindo, lindo. É. Faltou uma estrela, então. Ah, vai ser difícil. Fazer uma corrida limpa, não vou conseguir não. Sem bater, sem nada. Só anda devagarinho. Só não chega em último. É, posso fazer isso também. Bom, tá ótimo, tá bom. Importante que eu consegui, ganhei. Até. Até o próximo vídeo. Até. Tchau. Falou. Uhul.